21 de agosto, São Pio X. José Sarto nasceu na pequena aldeia de Riese, na diocese de Treviso, em 1835. Pertencia à família pobre e humilde, mas de intensa vivência espiritual. Para realizar seus estudos, José, dos 10 aos 14 anos, percorria todos os dias vários quilômetros a pé, com apenas um pedaço de pão no bolso, que lhe servia de almoço, colocando os sapatos somente na entrada do colégio. Assim viveu seu ardente desejo de ser padre, enfrentando os sacrifícios. Formado sacerdote, José Sarto galgou com lenta ascensão todos os encargos pastorais: vice-vigário numa pequena aldeia, vigário de uma paróquia imponente, cônego da Catedral de Treviso, bispo da Diocese de Mantua, cardeal de Veneza e, por fim, papa. Em 1903, falecia o Papa Leão XIII. O conclave eleito foi o cardeal José Sarto, patriarca de Veneza. Ele aceitou a eleição entre lágrimas, porque uns cardeais amigos lhe fizeram notar que resistir a uma expressa vontade divina seria um grande ônus de consciência. Tomando o nome de Pio X, José Sarto continuou no Vaticano sua vida de simplicidade, modéstia e pobreza, e adotou o lema: restaurar todas as coisas em Cristo. Sua preocupação pastoral levou-o a realizar profundas reformas na liturgia, que marcariam um dos grandes progressos da espiritualidade do nosso tempo. Favoreceu a prática da comunhão diária para as crianças, preocupou-se com o relativismo religioso que graçava na sociedade. Ele expressava em seu rosto uma bondade natural. Foi um pastor dedicado, zeloso, vigilante. Pio X faleceu em 20 de agosto de 1914. Oremos. Ó Deus, que para defender a fé católica e restaurar todas as coisas em Cristo, cumulastes o Papa São Pio X, de sabedoria divina e coragem apostólica, fazei-nos alcançar o prêmio eterno, dóceis às suas instruções e seus exemplos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo, o Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Levai a todos a alegria do Senhor ressuscitado. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.